Fala galera, vamos continuar com o nosso detonado de Chrono Trigger, nosso 52º episódio. Então vamos nessa. Uma coisinha aqui. Nossa. Acho que você está bem. Fita. Por que ela tá com a fita? Tá mais magia. Vamos nessa. Quero iluminar. Nossa, essa parte é muito tensa. Bom, usarei um relâmpago 2 e um gelo 2. Gelo 2. Nossa, esqueci que este é um ataque violento, pessoal. Marley! É você que tem que dar o gelo dói. Vou catar aqui. Vamos ver até onde chegamos nesse episódio. Bom, eu acho que chegamos perto do boss. Vamos enfrentar ele. Morram todos. Conseguimos 1250 experiência, 40 teca, 1550 gold mar, mais que ninguém. Mas ele aprendeu cura 2. Nossa, ela já aprendeu cura 2 e eu não perdi o Mobank. Ah, tá pertinho. Cura 2, rapaz. Vida 2 e deu uma coisa de tempo. Nossa, a Mara comprou cura 2. O que será que cura 2 faz? Nossa, eu adoro isso. Nossa. Então, o que que usaremos? Bom, sabemos que eles têm um contra-ataque violento. Então, primeiro usaremos Exposure 2. Exposure 2! Nossa senhora, por isso que eu não trolei. Nossa, dói. Podia dói. Nossa, não vou atacar. Confusão. Morra, maldito! 360, 58, 56, e morra! Morra você também! Aqui ó, não serve de nada, seu Jim! Morra pelas mãos do Kron! Então você ganhou 1.640, 1.550 gols, um topaço! Falta mais uma luta para aprender bomba de luz! Relâmpago naquele viadinho ali. Relâmpago! A velocidade do Crono é extrema. Não. Antipuja! Antipuja 2, vocês pensaram em atacar e eu dei o... Antipuja 2, Antipuja 2. Nossa, tiraram muito deles, 1300. Vai ser só ataque vocês agora. Morra. Nossa senhora. O Crono tá na hora de usar vida que eu nunca usei.
Não vai tirar minhas técnicas. Vida! Reviva Marley! Nossa, foi tenso. Porra! Porra! Já morreu. Pelas mãos do trono. Morra! Morra! Morreu. Pelas mãos da louca, então. Morreu. Então você ganhou 1.600 de experiência, 40 de tech, 3.050 gold. Ponto base. Crono mais um dia. Crono aprendeu bomba de luz. Ah, não é só bomba. Bomba de luz. É a bomba de luz, eu tô falando. Relâmpago. Pô, você aqui tem que ter muito cuidado pra não errar o tiro, senão... Por exemplo, se eu querer dar minha, que querer ser mais rápido, ter um fogo 2 pra matar o 2 de uma vez, vai ter um contra-ataque muito violento. E vai... Eu vou morrer aqui, com a minha vida ainda. Nossa! Então é mais fácil você ficar assim só. Nossa, logo na luta. Morra! Fogo! Aê! Todos morrem. Espero que esses sejam os últimos inimigos do elevador. Porque eu preciso encher minha vida. Eu preciso entrar no menu. Batalhando assim, não posso entrar. Conseguimos 1.404 de experiência, 48 de técnica, 1.500 gold. Ah, é! Então eu ganhei bomba de luz, agora fica mais fácil matar o boss. Bomba de luz é tenso. Cura 2, o que a cura 2 faz? Nossa, enche toda a vida. Também usa 5. Então, vamos lá. Pessoal, é um problema que eu voltei no jogo, eu já apertei essas... Então você vai nessas duas alavancas aqui, da esquerda você enfrenta aquele monstro e aperta naquela... Na direita você aperta. É que eu tive que voltar, pessoal, então eu fiz tudo isso aqui, apareceu essa ponte aqui. Você desce aqui e depois você baixa as duas alavancas. Eu fiz isso, só que não gravou o episódio, por isso que eu tive que voltar um pouco, pessoal. Tá, e desculpa aí qualquer coisa, tá? Foi mal aí a todos, tá? Abrigo. Então vamos salvar. E valeu, pessoal, até o próximo episódio, que será o boss e será muito épico. E a equipe para enfrentar o boss vai ser essa, senão fail. Valeu, pessoal, até o próximo episódio. Falou.